Ginga, Delírio Carioca, de 1993. Esse é o meu disco favorito da música brasileira. Não porque ele representa uma síntese da música brasileira, das possibilidades da música brasileira, mas porque ele representa uma vereda. E eu acho que é uma das veredas mais fascinantes da música brasileira. Uma das mais singulares do que pode ser a música brasileira, do que a música brasileira poderia se tornar em alguma medida. A obra do Ginga, tradição popular brasileira, uma sofisticação harmônica moderna, uma imaginação folclórica e um lirismo urbano, só que sem soar artificial ou acadêmico. Eu acho que o Ginga ocupa um lugar semelhante ao do Debussy no seu respectivo universo musical, porque ele cria uma música que é profundamente ligada ao sonho, à sugestão, à atmosfera. Por quê? Porque a escrita do Ginga recorre muito a modos, a escala de tons inteiros ele usa muito, uns contornos melódicos inesperados, harmonia suspensa, muito acorde suspenso, ambíguo. Ele foge um pouco da lógica tonal, muitas vezes, só que sem abandonar completamente. É muito parecido com o Debussy, o processo de composição do Ginga. E o resultado é esse, como em Debussy, é uma música de um caráter quase onírico. E o mais impressionante, eu acho, é que essa influência do Ginga aqui aparece completamente assimilada. Só que não é como uma citação erudita que ele faça do impressionismo, não é como uma demonstração de conhecimento, é uma linguagem viva. E não é só Debussy, é um encontro entre o Debussy, o Villa-Lobos, o Tom Jobim, a tradição harmônica brasileira como um todo, o choro e o imaginário popular do Brasil. E isso gera um contraste que é permanente no álbum. O que é esse contraste? De um lado, o mito, o folclore, o sonho, o fantástico, e de outro lado, a cidade, as ruas, as pessoas, os personagens cotidianos, essa experiência urbana carioca. E acho que é dessa tensão que vem, né, o delírio, né, do delírio carioca. E nisso entra a parceria com o Aldir Blanc, que é fundamental aqui, porque o Aldir traz uma dimensão humana e urbana para a música do Ginga. Justamente porque ele é capaz de encontrar poesia em alguns lugares onde normalmente o que a gente vê é só banalidade. Mas acho que não é nem só isso. Ele consegue pegar, de alguma forma, o Aldir concilia o chulo, o cotidiano que parece insignificante, o vulgar. Ele pega tudo isso, nada disso ele exclui dessa experiência, desse olhar poético. Apesar do Aldir ser um cronista, que é um gênero brasileiro por excelência, na minha opinião, ele pertence a uma linhagem que está muito próxima da poesia latina antiga. O Catulo, o Horácio, que é essa tradição, esses caras que se recusam a separar, pelo menos radicalmente, o elevado do cotidiano, o sublime do vulgar,
a poesia da vida comum. E aí isso resulta numa visão de mundo que é mais rica, que é mais verdadeira, que é mais com a qual a gente pode se relacionar com mais facilidade. Eu acho que a canção que é paradigma disso é Catavento e Girassol, porque não é um cotidiano e até uma vulgaridade que não é cenário, é matéria poética, em estado bruto. E então ele consegue realçar esses pequenos gestos, encontros, imagens e dá a isso uma dimensão simbólica, uma densidade emocional. E aí o que acontece? O trivial, de uma hora para outra, com a poesia do Aldir e a música do Ginga, passa a carregar mistério. Ao mesmo tempo disso, o disco é povoado por figuras assim, tipo Saci, o lobisomem, por pássaros, assombrações, figuras assim do imaginário popular brasileiro. E aí você tem esse banal e o mágico convivendo, coexistindo naturalmente, como se eles pertencessem ao mesmo mundo, porque de fato pertencem. E essa é a beleza. Eu acho que é por isso que eu me identifico muito com esse álbum e com esse olhar perante a vida também. É uma obra que consegue transformar o cotidiano, o mito, o chulo, o vulgar e o sublime, por que não, em partes de uma mesma experiência poética. E, por consequência, de uma mesma experiência de vida, de existência. E o que mais a gente pode querer da música, da arte? É isso. Em primeiro lugar, o nosso top 20 música brasileira, Delírio Carioca, de 1993, do Ginga.